Gente, agora a gente vai ter uma competição de arroto. Aqui estão os nossos participantes. Juliano, Thiago, Nana e Tami. Juliano e o Tito. Então, não começou ainda, né? É só uma palhinha do que vai acontecer hoje. Então vai, gente. Quem vai ser o primeiro? Vai lá, Nana. Vai. Não vai, sério. Vai. Eu sou muito ruim, né? Tem que ficar filmando até a pessoa acabar. Tá, agora alguém me chama que eu vou. Gente, tem que avisar que eu não tô filmando. Eu não tô filmando, cara. Nossa, cara. Ai, velho. A Tami levou um susto pro próprio rosto. Nossa. Caramba, velho. Peraí que eu vou sair lá. Gente, eu não tô filmando, você tá rotando, eu não tô filmando. Por quê? Porque ninguém me avisa quem vai rotar. Ah,